Olá, a aula. Eu acho que primeiro de tudo eu deveria pedir desculpa pela falta de atualização do. Olá! É que eu fiquei presa no corredor do meu corredor. É brincadeira, não foram algumas semanas. Foram algumas semanas. A minha mãe resolveu que era formidável fazer brincadeira de vinhas. Pi, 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 pi. O que você tá procurando? Mas eu não consigo achar minhas vinhas. Eu sei onde estão suas vinhas. Aonde? Lá. Lá onde? Lá. Lá onde? Lá. Lá onde? Essa é de brincadeira, né? Tá em cima do sol. Ei. E o pior de tudo é que a minha mãe enxerga pior do que eu. Ah, vá, é mesmo? O negócio é que agora eu ganhei um título na minha família, sabe? Tipo, os grandes imperadores, Alexandre Gay. Felipe, o Gay. Então, agora eu tenho um título também. É sempre melhor, né, não? Gabriel. Eu não tô entendendo nada. Aparentemente isso é um grande feito. É de brincadeira. Então eu queria saber de vocês, se vocês têm algum título também. Deixa um comentário aqui ou um vídeo resposta, porque eles são muito bem-vindos. Ah, vá, é mesmo? Eu prometo que eu não vou mais ficar tanto tempo assim sem postar.